Was haben die Backenler? Colonel Blois, s'agit-il d'une guerre? C'est une guerre, sans aucun doute. L'Indien Paracana est-il dangereux? Il est dangereux quand il est attaqué. Ceci est un campement des Indiens Paracanas. Ils ont demandé pour amener les cachorros. Mas no momento, porque dia 25 eles não estavam aqui. Eles tinham saído para a aldeia. A aldeia fica longe daqui, mais ou menos 2 horas. 2 horas de viagem, né? Ils ont dû fuir vers leur village. Chegamos aqui, examinamos tudo, não tinha nada. Ils ont tout abandonné. O material deles. Il ne reste que leurs ustensiles. São diversas barraquinhas. Ce sont des abris individuels. O pajé, o pai dele, morreu, não é? E ele ficou em lugar. É agora é o pajé da tribo. É, chama-se Picaua. Leur chef s'appelle Picaua. Ele residia nesta barraca aqui. Sa casa é celle-ci. Tem a diferente, é diferente, né? Diferente. Veja a diferença. É tipo de, esse aqui é o tipo da aldeia. O tipo da aldeia é assim, arqueado. Plus grande. Então em tamanho grande. Plus arqué. Então, vocês vão ver. Vocês verão quando chegar lá. Aqui tem um moquenho, ali tem uma miaçaba. Eles armam a rede até tipo morcego. Ils tendent leur hamac ensemble. Quando tem chuva muito. Au-dessus du feu. Eles armam quand il pleut beaucoup. Juntos, põem juntos. É que nós chamamos morcego, né?